Jovem Pan. Gabriel Gonti, cantor nascido em Patos de Minas, está se destacando em todo o Brasil com canções da música popular brasileira. Uma de suas canções mais tocadas é Menina Salvador. A novidade agora na carreira de Gabriel Gonti é a canção Odoiá, produzida pela cantora e compositora Maria Rita. Gabriel Gonti conta aos ouvintes da Jovem Pan Patos detalhes da nova canção. Salve galera de Patos, Gonti aqui na área para falar do lançamento Odoiá, minha nova música. Tive o maior prazer de receber a Maria Rita no estúdio para produzir essa música com a gente. Ela co-produziu com o Tulhão, que é meu produtor dos meus últimos lançamentos todos. E foi lá em Campinas, na minha segunda casa, que é o No Santo Som. Já considero aquele estúdio minha segunda casa. A gente formou um time de músicos que são muito talentosos e eles transferiram a energia deles para a música. Isso foi muito especial, sempre é muito especial. E eu queria falar um pouco da Maria, assim, nessa jornada, desde a concepção da música. Eu comecei a compor a música aqui, nesse lugar aqui em casa, online, com o Peu, que é lá de Salvador. Abraço pro meu irmão Peu, que já compôs várias músicas comigo. E com o Léo, que é meu tecladista e também compõe comigo. A gente estava compondo aqui online e faltou um refrão. Aí no dia seguinte eu lembrei de uma história que eu vivi lá em Salvador. Dia 2 de fevereiro desse ano, eu estava lá gravando um clipe de Menina Salvador. E dia 2 de fevereiro é o dia de Iemanjá. E eles fazem uma saudação a Iemanjá no Rio Vermelho. Eles jogam flores no mar e contemplam, fazem essa saudação, fazem ali seus pedidos. E eu lembro que a Ayla, que contracenou comigo no clipe, falou, nossa, 2 de fevereiro e não está tendo essa festa, né, que é o dia de Iemanjá. Isso ficou na minha cabeça. E aí a gente compôs essa música e falei, cara, aí eu lembrei de Odoiá, que é uma saudação a Iemanjá. E eu, cara, veio isso assim, veio essa história pra mim, essa contemplação, e foi através daí que surgiu a história de Odoiá. Engraçado que Odoiá e Iemanjá, eu sempre admirei essa contemplação, essa força do mar. Eu acho que a gente mineiro, a gente de Patos, toda vez que a gente vai pra praia, a gente valoriza tanto o mar, né? Então eu sinto que essa força sempre me carregou. Toda vez que eu chego perto do mar, eu tenho uma energia muito boa. E essa música fala disso. Que Odoiá me ensina a navegar nessa vida. Fazendo uma alusão à força que Iemanjá tem. E ela é rainha do mar, ela é rainha de todos os orixás. Então tem uma história muito bonita por trás de Iemanjá. E eu quis fazer minha parte singela, através da música, fazendo essa saudação a Iemanjá, que é Odoiá. E a Maria Rita teve total embasamento para me explicar ainda mais sobre o candomblé, sobre as religiões afro-brasileiras. Ela já cantou muito sobre Iemanjá. Então, quando eu mandei a música para ela, eu acho que eu mandei só essa música para ela, ela já aceitou produzir ela. Foi a primeira produção que ela fez, além das produções que ela fazia das músicas dela. Então fui muito lisonjeado de ser o primeiro cantor que ela produziu algo além das músicas dela. E ela chegou no estúdio já rabiscando a letra, já trocando ideia e também compôs a música com a gente. Ela tem uma participação muito certeira assim na finalização da música. Então foi muito especial. Estou aqui para convidar vocês para escutarem essa música, receberem toda essa energia boa através dessa música. E obrigado a Jovem Pan, sempre parceiros. A gente toca várias músicas aí, Menina Salvador, Carnaval A2 e agora Odoiá. Então recebam com o maior carinho essa música. Já nós estamos aí em Patos para fazer show. E vocês sabem o quanto eu valorizo a nossa cidade, estou sempre aí com os meus amigos, com a minha família, e quero sempre estar aí tocando, e as minhas referências musicais vêm de Patos, né, inclusive. Macaloba, O Berço, o Vandão já compôs música comigo, Vander Porto, que infelizmente faleceu, Dala, enfim, tem tanta inspiração, Vilmar, tanto Dunga, que me deu aula de violão, tem tanta inspiração que vem de Patos, e principalmente meu pai e minha tia. O meu pai, que toca violão, me deu meu primeiro violão, e minha tia Sandra, que tem um quarteto Nos Quatro Nós,
que também me incentivou para começar na música, para tocar, para cantar. Então eu tenho essa inspiração, toda a minha inspiração teve início em Patos e ainda perdura. Sempre estou aí em Patos, vocês sabem disso. E é o maior prazer e privilégio falar que eu sou de Patos. Sempre. Enaltecer a minha raiz. E já já nós estamos aí, vamos passar por esse período todo e fazer show por aí, no teatro ou nas casas de show que eu já fiz em todas delas também. Obrigado a todos os ouvintes da Jovem Pan. Obrigado a todos da Rádio Jovem Pan, todos os parceiros daí. É um prazer falar com vocês. Os ouvintes da Jovem Pan Patos têm o privilégio de ouvirem agora um trecho da canção Odoiá, na voz de Gabriel Gonte. Você é onda boa que bateu, eu tava mergulhado em alto mar, sem farol pra me guiar. O sol enfim então me aqueceu, e o barco à vela de repente acendeu. Luz do meu luar, me leva pra ilha deserta, aonde só o amor governa. Eu pescador, você rainha do mar. Odoiá, me ensina a navegar nessa vida. Odoiá.